ir almoçar lá na igreja, pode ir. Tá, tá combina. Tá bom. Manuel vem me mostrar um cedro grande que eles têm aqui, ó. Esse cedro aqui, eles trazem lá do meio da selva, lá do meio da mata lá. E aí, como é que eles fazem para trazer isso aqui? O Manuel tava falando aqui que eles trazem na época da cheia, né, Manuel? Na época da cheia. Na época da cheia. Quando... Porque isso aqui fica tudo alagado. Fica tudo alagado. Isso aqui é um garapé, olha. Corre esse garapé. É, lá para trás, lá é um... Um garapé. Entra por ali, hein? Essa água, ela atinge aqui mais ou menos o quê? Acho que ela atinge... Mais de metro. A nossa altura aqui, mais ou menos. Nós estamos num lugar mais baixo aqui, né? É. Se a gente... A lagoa foi mais alta, né? Lá na parede de casa lá. Em 2015, né? 2015. 2014, né? 2014. 14? Parece que foi. As casas aqui, elas são tudo ali, ó. Tudo alto do chão. Ela atingiu quase 2 metros. Aquela casa lá, ela foi atingida quase 2 metros. Lá naquela janela lá, ó. Está a marca lá na parede de casa lá. É. Aqui tem a marca que eu vou mostrar aqui. Não sei se dá para ver aqui, mas a água atingiu ali, ó. Aquela marca ali, ó. Da casa ali, ó. Quase na janela. É, quase na janela. Quase chega alcançando na janela. A água, ela inundou tudo isso aqui, ó. Ó, olha só que legal que é aqui, ó. Inundou. E aí eles fazem essa passarela aqui para eles se locomoverem aqui na época da cheia. E mesmo assim a água passou por cima da passarela, né? Passarela. Passou por cima dessa passarela. E o rio tá lá embaixo, ó. Tem mais ou menos, acho que uns 4 metros abaixo ainda, né? Dois metros? Abaixo do barranco, né? É, abaixo do barranco, né? É. Isso aqui é a passarela para eles se locomoverem aqui na época da cheia. Eu tô ficando naquela casinha lá, ó. Aquela casa lá. Essa casinha aqui, ó. O Manuel tá falando que boiou um pirarucu aqui? Boiou aqui no inverno, na vazante. Aqui? Bem aqui? Bem aqui, nesse pocinho aqui. Ó, nesse pocinho aqui onde estão aqueles patos ali, ó. Boiou na vazante, né? Porque... Só que ainda tinha água aqui, né? Tinha água? Era. Tava passando, né? Passar lá pro pirarucu grande? Era grande. Grandão? E pegaram ele? Não, foi embora. Deixaram ele embora? É? Aqui tem muito pirarucu, né, Manuel? Tem? Muito, muito pirarucu. Cara, lá no lago lá eu vi muito pirarucu. E é legal que vocês preservam, né? Vocês fazem um trabalho de conscientização aqui, né? Se a gente não preservasse, a gente não tinha mais nada, não. Não tinha mais, não existia mais, não. A preservação é importante para vocês, né? É muito importante, que antes nós não tínhamos isso aí. É, eu vi que tinha... Aqui tem bastante fartura de peixe, né? Tem. É. Tu não viu os vídeos dos tambaqui, né? É. Tu viu já? Do tambaqui. Eu vi a pescaria de pirarucu, é. Tambaqui tem. Essa árvore aqui é? Acapu. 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 O Manuel tá falando que essa árvore aqui, ela é muito resistente à umidade aqui, ó. Essa árvore aqui, eles fazem... Barrote. Os barrote, né? Barrote para usar... É usado naquela passarela lá? Passarela, é o pé da casa. O pé daquela passarela lá, o pé das casas ali, ó. É tudo essa madeira aqui. Madeira. Ela dura muitos anos? Dura muitos anos. É? Muito. Ela não se acaba não, é na terra mesmo, não se acaba não. É, quantos anos mais ou menos ela é enterrada ali? Rapaz, eu não tenho base. Mas mais de 20 anos? Matura mais. É? Dura. E pegando a enchente, pegando enchente, a tudo? Não tem dessa não. Ela. Água, sol, ela não, resistente, ela. Então aqui um cedro bem grande aqui, ó. Aqui eles não derrubam a mata à toa, é tudo planejado, eles sabem preservar aqui a natureza. Tem uma canoa que o cara tirou. Ah, é pra fazer uma canoa fazer aqui? Uma canoa, é. Ah, é? É. Tira as faz uma canoa só ou mais de uma? Uma só? Faz só uma, que ele é meio... Ah, ele vai fazer com a tábua, né? Tábua. É, ele vai... Aqui eles vão serrar com motosserra. Motosserra, aí vai tirar as tábuas, aí vai fazer a canoa. Canoa grande? Grande, 5 metros, 6 metros, 7 metros. É. A maioria dessas comunidades aqui ribeirinhas, que moram aqui nas margens do Solimões, eles têm essa dificuldade, eles passam por esse problema sério aqui, que é o desmoronamento dos barrancos. Aqui nós estamos em cima de um barranco aqui, ó. Dá para ver aqui, ó. O barranco já foi desbarrancado aqui, ó. As casas, essas casas que estão aqui atrás, elas no passado eram bem aqui na frente, né? Eram outras casas. Bem aqui mesmo, tá vendo? Essa marca era da biqueira dela. Ah, é? As casas eram bem aqui, próximo aqui. Daqui pra frente.
Aí conforme vai passando os anos, o rio, a água vai derrubando o barranco e eles são obrigados a recuar. Estamos obrigados a recuar para trás, fazer campo para trás. Não tem jeito, né? Não tem como conter isso, né? Aí aqui, ó, eles têm uma balsa aqui é uma balsa, no caso, essa balsa ela vai subir junto com o rio. Já está começando a subir o rio, né? Já subiu, foi muito. Ixi, já, eu quero que tu veja o barranco fica para lá. Ah, já subiu bastante, é? Já subiu, acho que mais de 3 metros. Ó, então, só para vocês terem noção, ó, aqui dá para ter uma ideia do barranco aqui, né? Ali está o flutuante. Já subiu bastante esse rio, o Manuel está falando aqui. Então, ó, subiu tudo isso aqui, como vocês estão vendo. E aqui pode subir ao ponto de inundar ali a igrejinha. Aquelas casas que estão lá atrás, a igreja até está na parte mais alta, né? É, pode inundar, entrar água na igreja. Isso é para ter uma ideia do quanto que sobe. Imagina essa imensidão toda aqui, ó. Isso é o rio Solimões aqui, próximo de... Aqui nós estamos na comunidade de São Francisco da Mangueira, próximo de... Fonte Boa, mais perto por aqui. É, próximo de Fonte Boa. Aí eles fazem, todo ano, eles fazem essas escadinhas de madeira aqui, ó, para poder chegar até no flutuante. Mas quando a água invade, leva tudo, né? Leva tudo. Precisa fazer de novo. Tem que fazer novamente, sempre. Sempre fazendo escada. Essa água aqui, ela vai chegar no ao nível máximo aqui, que ano, em que mês? Fevereiro, março, abril, por aí. Em abril ela já está com o nível máximo, né? Maio é o máximo que ela vai. É? Até junho, 20 e pouco de junho. Vai depender também da chuva, tudo, né? É porque ele não tem assim data certa, né? Ele vai sempre mês de junho, né? Por aí assim. É. Aqui vocês, a comunidade aqui, ela vive mais da pesca, né, ô Manuel? Só é da pesca. O plantio que a gente faz é só para comer mesmo. Ah, o plantio não é para venda, é só para consumo. Mesmo. O que vocês plantam aqui? Nós plantamos banana, nós plantamos milho, aí nós plantamos roça, mas só para comer mesmo. A roça que tu te refere, o que é? Mandioca. Mandioca? Uhum. É. Fazem farinha aqui? Macaxeira, faz farinha. Macaxeira a gente faz farinha seca, faz bolo. E o peixe aqui, o que vocês pescam? Peixe nós pescamos todo tipo, né? Quando está liberado... Pesca tambaqui, nós pesca pirarucu, nós pesca peixe liso aqui na beira do rio, né? Peixe liso aqui, quais são os peixes? Surubim, caparari, jaú, pirarara, tem muito tipo. A pirarara também é? Pirarara também. Pirarara é grande, né? Grande. E para dentro dos lagos lá são os pirarucu que vocês pescam, né? Pirarucu, tambaqui? E o tambaqui, ainda não tiramos outro tipo não ainda. Tu tava me falando ali que vocês pegaram bastante peixe agora esse... Pegamos. Agora a gente pega uma porção de muito tambaqui. Acho que de umas 17 toneladas por aí. 17 toneladas? Acho que foi. E pirarucu? Pirarucu parece que deu na base de 9. Pirarucu é porque é quantidade, tá entendendo? Ah, é por quantidade, E quantos pirarucu tu sabe? Tu lembra? Nossa, era 110. Nós tiramos para 130 e um pouco. Que os outros não tiraram a cota deles toda, por cota. Aqui existe uma cota, né? Existe um manejo aqui. Existe um controle, eles têm a consciência de que tem que deixar os menores crescerem, né? Para deixar atingir o tamanho certo. Tira de medida. Tem uma medida certa, né? E tu sabe dizer que medida que é? 1,5 metro. O pirarucu atingiu 1,5 metro já pode... Já pode capturar aqui já. Já pode capturar. Já. É liberado. Liberado. Mas aí essa liberação, ela não é o ano inteiro não, né? Não. Tem fechado já. Até agora, dia 1º de dezembro. E eles, essa liberação, ela começa aqui em que mês? Ela começa, acho que é em agosto. Agosto e termina agora em dezembro. Uhum. Vou aqui na casa do Manuel. Aqui, ó, subir aqui nessa... Aqui pra gente se locomover é por aqui, ó. Casa do Manuel. Até a casa do Manuel também tem essas madeiras aqui. Essas madeiras que facilitam aqui a locomoção. Para ir de um lugar para o outro. Bom dia. Bom dia. Lavar roupa todo dia. Que agonia. Aí vê bem, olha a marca da água. Hein? Ali dá para ver bem a marca da água ali, ó. Olha só, gente. Meu Deus do céu.
Ela chega mais de um metro ali, né? Mais de um metro. Mais de um metro. Dá pra ver perfeitamente que ela chegou mais de um metro ali. E aí, Saul, como é que tá, Saul? Só na bolachinha? É? Pega lá, pega lá. Ó. Que altura aqui, ó. E o rio lá embaixo. Que bonitinho aqui, ó. Aqui atrás da casa do Manuel. Direto aqui pra mata. E aqui, olha só que bonitinho que é aqui, ó. Ó. Ó, casinha bem, tudo bem arrumadinho, bem organizadinho aqui, ó. Tudo penduradinho. Que eles usam. Eu adoro isso aqui. Adoro isso. Essas coisas assim, ó. As panelinhas tudo penduradinha. Muito bacana isso. E aqui tem um peixe aqui, né, hein? Agora é fartura de peixe aqui, né? Fartura. Muito peixe. Aqui é um tambaqui? Tambaqui. É. Tambaquizão aí. Vamos preparar daqui a pouco, é? É. Coisa boa. Muito legal. E tu pesca também, não? Não. Não? Ô, Manuel, que legal, Manuel. Muito bacana estar aqui. Manuel tá falando pra mim aqui que há uns 3 anos atrás, foi. Uma cobra... Surucucu. Uma surucucu. Uma surucucu picou. Que região da tua perna? No meu joelho. Bem no joelho? Joelho. E aí ele não buscasse ajuda, nada? Não, só aqui mesmo, em casa mesmo. Só era eu fazendo só remédio. Só remédio daqui de casa mesmo. Só a tua esposa fazendo remédio? O remédio do Dima aí, que ainda rezou também. Do pai dela. Fizeram remédio? Que tipo de remédio caseiro fizeram? Aí fizeram muito remédio. Eu tirei o sumo da favaca brava. Favaca, gente. O sumo do fedegoso misturado com mamão. A semente do mamão pilada. E o barro do meio do caminho, assim, da encruzilhada do caminho, onde a gente pisa, assim. Aí dei pra ele o chá. Aí tirei o fio, o chá do capim-santo, aí dei pra ele tomar também o chá do capim-santo. O do barro da encruzilhada do caminho é pra não pegar o mal-olhado. Pode tomar que não faz mal nenhum. Aí ficou só eu e ele a noite todinha. A perna inchou muito? Inchou. Não aguentava esticar, né? Todinha, mas pensa num homem duro, que ele não dá um gemido, nem nada. A noite todinha mesmo, bolando. Só eu e ele mesmo e Deus. A noite todinha mesmo, amanhecia um dia aí, bolando. Em quanto tempo ficasse melhor? 24 horas pra frente. Ah, depois de 24 horas ficasse melhor, mas não chegou a desmaiar, não? Não, desmaiei não, mas teve uma hora que escapou. É? Frio mesmo, tirei minha camisa, me agoniei, aí graças a Deus fui aliviando. E ficou marca na perna, não? Foi não. Não? Não deu não marca. Que a surucucu, ela tem um veneno bem potente, né? Era grande a cobra? Era mesmo, era grande. É. Ficou grudado na perna da calça dele, aí ele andava com essas calçadinhas. Andava de calça, ainda bem que andava de calça. Ah, ela ficou grudada, é? Ficou. É, não é fácil, é que vocês enfrentam coisa aqui, né? E quando ele chegou em casa, aí ele disse pra mim... Eu tava na igreja com a minha mãe e a minha irmã, ali, a Ramilda, aí ele disse assim, a surucucu... E mordeu, mas foi só... Acho que não vai doer, não. Foi só uma presa dela que pegou. Aí eu fui lá com a mamãe e disse assim, mamãe, a cobra mordeu o Manel, mamãe. A mamãe disse, aí eu disse, o que foi que a senhora fez com o tutu naquele tempo? Ela disse, eu tirei a rapa da embaúba e coloquei em cima. Aí eu fui, tirei a embaúba e tirei a rapa, coloquei em cima, amarrei. Uma atrás do mamão, tirei a semente do mamão aí. Pilei, tirei o leite do mamão dele pra ele beber e o resto do bagaço aí amarrei no cima. Aí eu fiz o remédio do fedegoso misturado com a favaca brava. E dava pra ele tomar o sumo da favaca e botar o bagaço em cima. E assim a gente passou a noite todinha aí lutando com ele. Não é fácil, né? Não é fácil não, só eu e ele mesmo. E aqui é pra buscar recurso aqui, fica... É. Fica mais ou menos uns 150 quilômetros. Enquanto mais ou menos. Faz de Balieira, dá mais de hora que pra lá de Balieira com 40. Isso, indo com a lanchinha motor 40, vai o quê? Mais de 4 horas? Não, mais de uma hora daqui pra lá. Pra Tefé? Pra Fonte Boa. Ah, pra Fonte Boa. Fonte Boa. É. Minha isso. Aí já foi picada também. É longe, né? E o surucucu também, ela foi picada. Aí o queirinho. Aqui várias pessoas já foram picadas, né, por cobra aqui, né? Já. E qual é a pior cobra pra vocês aqui? Daqui da base é ela, a surucucu. A surucucu? É. Ela fica embaixo de palha, é? É nada, ela fica em qualquer canto. Não tem canto. Em árvore também? Não,
A árvore é mais difícil, só no inverno, né? Ah, é? Ela fica no chão mesmo. E quando foi picado, tu tava calçado ou descalço? Tava calçado, mas foi acima da bota. Ah, foi bem no joelho. Minha bota que nós usamos daquelas pequenas, né? Pisasse em cima dela? Não, ela atacou de longe, sim. Ah, ela viu o movimento e já atacou. Aí teve uma outra cobra que te picou também, cobra papagaio. A papagaia, ela não é venenosa, né? É, acho que mas ela é venenosa, ela... tem. Acho que... Agora ela não, acho que a cobra papagaio não é venenosa, ela, mas ela tem bactéria. É. Ela não é venenosa. Ela não é que nem a cor, não, que nem a surucucu. É, porque a boca da cobra é suja, né? É. Se ela cantar e morder a pessoa e cantar, diz que a gente morre. Se ela cantar? É. A cobra canta? Canta papagaio. É, para dizer que canta. É? Isso é verdade, não. Diz que é. A Maria está dizendo que a cobra papagaio canta, Maria. Ô, Maria, vem cá, me conta essa história da cobra cantar. Ai, meu pai te dizia, né? Que disse que se a cobra papagaio morder a gente, disse que se ela morder e cantar, disse que a gente não coloca o outro ano. Que a gente morre. Aí no ano seguinte ela disse, morre? É, disse que morre. Aí ali tinha um vizinho, né? Disse que a cobra mordeu ele, nessa papagaia, né? Disse, sim. Tchá na perna dele. Ele disse: você me mordeu, mas não vai cantar. Zap no pescoço dele, que ela com testada. Ah, daí tem que matar ela pra ela não cantar. Pra ela não cantar. Porque disse que é, se isso aí são... ela viva, ela disse que canta. Disse que ela morde, ainda canta a pessoa. Eu digo: não sei se ela que mordeu meu marido se cantou. Ah, porque ela não mataram ela, né? Não mataram ela não, ela ficou numa saizeira. Eu disse: menino, por que tu não matou ela? Provavelmente ela não cantou, que ele tá vivo, né? Aham. Né? Ela atacou, foi meu irmão, lá em cima na árvore de açaizeiro. A papagaia também. É? Aham, meu irmão foi tirar açaí, ela jogava o bote nele e ele não podia descer lá de cima. Ela pegou aqui nas costelas dele, assim, Do teu irmão? Uhum. Mas do Manuel, do teu marido, pegou na costela também? Não, só no pé. Só no pé. Ah, a papagaia foi no pé? Foi. Ah, no pé? Do mesmo lado que a surucucu. Do mesmo lado que a surucucu picou? Então fosse picado duas vezes por cobra aqui? Duas vezes. Tu é um cara de sorte, hein? Só de um lado. É? Só do lado. A surucucu foi aqui e da papagaia foi aqui. Em cima do pé. E tu nunca fosse picado, Maria? Não, nunca fui não. Graças a Deus que não. Aqui foi só eu, Dalvino, o Tchutchu e a Kelinho. Pô, tu diz só? Foram quatro picados por cobra. Tu fosse... tem meu cunhado ali que foi picado de pico de jaca. Ele. Então foram cinco pessoas. Uhum. Aqui nessa comunidade, aqui, cinco pessoas já foram picadas por cobra. É, pico de jaca, surucucu e a papagaio. Uhum. Tu foi picado duas vezes. Alguém mais foi picado mais de uma vez? Não, só de uma. O sortudo aqui foi tu. O meu tio também, aquele que tá aí fora ainda agora, foi picado. Ah, meu tio mesmo. Foi picado de surucucu. Mesmo. Quase ele vai. Da surucucu, mordeu. Mas ele foi pro hospital? Não, ele ficou em casa. Não foram pro hospital? Só a Kelinho. Só a Kelinho que foi, passou duas semanas no hospital internada. Ela, tomando medicamento. Quando ela chegou lá, a perna dela já ia encheu daqui até embaixo a perna dela. E por que vocês não foram pro hospital? Porque a gente tava sem recurso. A gente não tinha dinheiro. Pra... Quer dizer, se não tem recurso, não tem gasolina, não tem motor, não tem... Morre aqui. Morre, tem como ir. Porque a gente é assim, né? Quando tá dando peixe... A gente não tem salário, né? O salário que tem é aquela bolsinha família. Essa família. Aí, for fora de época de um peixe assim, aí fica difícil. Fica difícil. Porque a renda de vocês aqui é quando pescam, né? É, mas só quando pesca. E quando não pesca... Nessa época não pescava não, ainda também. Quando não pesca, só é o Bolsa Família que a gente tira. R$300 de Bolsa Família, aí a gente vai comprar um ranchozinho. É R$200 que dá. Qual é bom, o hospital mais próximo aqui seria Tefé. Fonte Boa? O hospital mais próximo? É, depois de Fonte Boa que é Tefé, mais perto. Ah, então o Fonte Boa seria... E lá eles têm recurso para picada de cobra? Tem. Ah, tem? Foi lá que a Kelinho foi. Foi. Ah, foi para lá que a menina foi. Foi, aí o Kelinho. Certo. E aí depois que aplicaram o soro, ela melhorou. Melhorou. E vocês melhoraram sem soro, vão ser de ferro vocês, hein? Vocês devem ter um organismo muito resistente para aguentar a picada de surucucu. Ele foi só assim mesmo, só em remédio mesmo, meu pai rezando nele. Pegou zipa na perna dele, papai rezou, que ele sabia rezar nesse tempo. Papai. E teu pai, ele era rezador aqui, né? É, na comunidade, né? Ele... Se ele botasse a mão em cima de uma pessoa com o poder de Deus mesmo, mano. É, o pai... mesmo.
O pai da Maria, ele está... Infelizmente, eu cheguei aqui há uns 4 dias atrás e ele ficou doente, né? Uhum. Ele ficou doente, muito doente. Ele ficou aí acamado, muito ruim mesmo, muito ruim. E está ali se recuperando, mas não sabemos ainda como vai ser daqui para frente. Mas ele era um rezador aqui, né? O fundador aqui da comunidade, né? É. Teu pai. O nome dele é Raimundo? Raimundo Lima. Seu Raimundo Lima. Raimundo Lima era rezador. Da comunidade aqui, São Francisco da Mangueira. É. Rezar aqui nessa área todinha. Onde sabe, quando adoecia uma pessoa mesmo, é do tamanho de coar, pelo Deus é pai, ele rezava. Passava de semana pra lá rezando as pessoas. Quando nós morávamos lá na Ilha dos Palhetos, não faltava gente na casa, não. Aquilo era cheio de gente mesmo, ele curando as pessoas, rezando. Faltava gente não, cara. Matava porco, o pessoal comer, quando chegava em casa, assim, pra ele dar pros doentes comer, né? As famílias dos pessoal. Aquilo não faltava gente dentro de casa, não. Quer dizer que ele nem trabalhava. Só ia pro trabalho quando os pessoal saíam, tudo. Porque quando saía uma turma de manhã, chegava a outra de tarde. Então ele era bem procurado aqui, né? Bem procurado ele era. Era mesmo, rezava bem mesmo. É. Pra ramo do ar, pra qualquer tipo de doença. Botasse a mão em cima mesmo, com o poder de Deus mesmo. Ele levantava mesmo aquela pessoa. Tudo é a fé, né? Tudo é a fé. Tudo é a fé mesmo. Rezava mesmo. Esse menino aí do compadre Dalvin ali, ele não tava aqui não. Já foi o irmão dele. O irmão dele e o vizinho. Teve mesmo na beira, pode-se dizer, da sepultura. Aí ele colocaram tudo, rezaram nele, era ramo do ar dele. Fazia que criou até aquela capa assim por cima do olho da pessoa já, quando tá pra morrer, né? O pai dele olhava assim pras paredes da casa dele pra arrancar as talvas pra fazer o caixão dele. Quando for 1 hora da madrugada, ele melhorou. Só da reza. Rezando nele e fazendo o remédio pra ele tomar. Mas ele ficou mesmo na beira da sepultura, né? E voltou. Na beira da sepultura? Foi. Não é fácil não, né? Fácil não. É, aqui na Amazônia eu já ando por aqui já há alguns anos e eu já percebi que tem a dificuldade é muito grande aqui de locomoção, né? Tudo é muito lento, né? É. Eu, por exemplo, eu vim de barco, eu levei aí mais de 10 horas, né? É, mais de 10 horas para chegar aqui. Então de barco é muito demorado. Se não for com uma lancha aí, um motorzinho 40 aí, né? É. Demora para chegar. E criar boi aqui, vocês não vão criar, né? Criar gado, assim. Sim, por causa da lança, né? Que eu tava laga. Falando. Não tem como criar gado aqui, não dá para criar um cabrito, porque alaga muito aqui. Pois é. Nós tínhamos, quando nós morávamos no Catite, nós morávamos com ele, nós tínhamos, o papai chegou até 59 cabeças de boi. Em terra firme vocês tinham? Não, era na várzea mesmo. Na várzea? É. Mas é difícil de criar. É difícil, a gente faz uma maromba no inverno pra ele subir. Então, eu sei se aqueles... maromba é aquela... É um tipo uma balsa? Tipo uma balsa, Tipo uma balsa pra poder botar os bois. Em cima, Imagina 50 cabeças de boi, de gado, em cima de uma balsa. Sai de madrugada para cortar o capim. Aí tem que buscar comida para ele. É muito trabalho. Né? A gente olha aqui, a casinha de vocês é bonitinha, tudo bem organizadinho, né? As panelinhas penduradinhas, tudo muito bonito, mas por trás de tudo isso aí tem um trabalho, né? Tem um esforço muito grande, né? Tem um esforço grande. Sem contar quando a água enche e entra na casa de vocês, né? Eu fé de Deus, nunca mais vou querer que minha casa chegue a água. Não, quando enche aqui, não cobre o assoalho da gente, né? Tudo bem. Depois que cobre o assoalho. Meu menino era bem novinho esse daí. O sal, quando a água entrou aqui dentro de casa, né? Isso aqui meu era doido de dar testada ali na travessa ali do meio. Ah, tá, porque vocês... Aqui o que acontece é o seguinte, vem cá, a Maria conta pra nós. Maria, quando a água enche aqui, quando a água enche a casa de vocês, vocês fazem um tipo... Um giral? É, um giral. Vocês fazem um giral acima... Da água. Acima da água. É. Né? Bem acima da água. Já sabendo que dali ela não vai passar. É.
Pra... Isso aqui, meu, aí, é doído de bater naquela travessa. Aí, é, aí essa travessa aqui, ó. Essa travessa aqui, ela fica baixinha, né? Porque vocês, vocês ficam muito alto, né? Fica. Aí, mesmo quando eu dava fera pela porrada, tem isso aqui, chegou pra pessoa soltar, era virar pra trás. Porque esquece, né? Porque eu esqueci. É. De as camas dele, eu tinha medo de noite do jacaré, minha madre, um dos meus outros dois mais velhos, dormiu lá pra casa da minha sogra, que ela levava eles pra lá com medo do, do bicho, né? Que a porta não fechava por causa do, dos pau que era pregado na porta. E sem contar a cobra, ah, bicho que vem da mata, né? Ele, é, essa água, imagina, imagina essa casa aqui toda invadida pela água, os solimões, essa. Fica no mesmo nível aqui. Fica no mesmo. Né? Tudo, toda essa área aqui, ó, isso aqui fica tudo alagado. Sim. Imagina isso aqui tudo alagado. Quanto bicho lá do meio da selva, lá no meio da mata, entram por aqui, né? A jararaca ainda entra aqui. Mas um dia eu tava aqui, lavando vasilha, quando dá até a cobra aí. Eu... Jararaca e jacaré também, não entra? Não, jacaré não entrou, não. Não, não chegou a entrar jacaré? Eu conheci, cobra, eu conheci uma casa que chegou a entrar jacaré. Tá, jacaré, né? É? Aqui não entrou, não, jacaré. Cara, né? Aí eu ouvi aquilo gritar. Aí eu disse, mas as galinhas tudo alvoroçadas. Até aí, Saul. As galinhas estão alvoroçadas, né? O Saul tá, tá agitado aqui. O Saul quer comer bolacha, né? É, Saul? Aí eu disse assim, meu Deus do céu, o que, que é isso? O que, é que essas galinhas estão vendo? Aí eu corri com esse giral aqui, me abaixei, não vi nada. Aí corri pela frente lá, no outro trapiche. Aí me abaixei, que eu olhei para debaixo do giral. Tava aquela rumazona desse tamanho, debaixo do giral, já tinha pegado a galinha, já digo agora. Era uma cobra? Era uma cobra, sucuriju. Aí eu entrei por ali, eu digo, é eu e é eu mesmo. Sucuriju? Sucuriju. É. Sucu, como é que ela é, sucuriju? Ela é, é malhada assim, pintada ela. Mas ela é parente da sucuri? É, parente. É sucuri mesmo. É sucuri. Não, é, não é cobra de boia, não? É, não. É uma sucuri, é uma sucuri grande? É. É? É, sucuri mesmo. Que tamanho ela tinha, tu, tu consegue? Eu acho que ela tinha um... Eu acho que tinha ela, ela era meio grandinha. Aí eu entrei debaixo do giral, cortei, dei uma testada no meio do lombo dela, assim, né? Aí ela se desenrolou de lá pra cá, assim, valente pro meu rumo, assim, jogou o bote minha, assim, e eu corri debaixo do giral, que tava cheio de água, né? Aí eu corri lá na. Eu digo, mas tu não vai fugir, que eu torei teu pescoço, ó, desgramada. Aí prendi com pau, quando eu entrar debaixo do giral pra me cortar ela, ela volta, corri de lá pra cá, jogar o bote em mim. Aí eu saí, eu corria pra lá pra fora. Aí eu fui lá na casa de farinha e disse, compadre Messias, mano, me ajude a matar aquela cobra. Ela pegou a minha galinha e tava valente lá debaixo do giral. O compadre Messias veio, me ajudou a matar ela. Puxei-me pra fora, porque eu não tenho medo, não. Da minhas irmãs mesmo, saio mesmo pra matar a cobra. Tu é corajosa, né, Maria? Ah, é verdadeira. Tu é a verdadeira amazonense, né? Isso aqui são as mulheres amazonas. As famosas guerreiras. Outra vez eu já tava desalagado já, né? Meu trapiche era bem aí mesmo. Aí eu só escutei a galinha, que aí eu disse, que é menino. Peraí, como é que a galinha fez? Gritou, que ela dá um grito, né? Aí ela. Manuel acha graça. Eu disse, mamãe, tu foi a cobra, mamãe, tu pegou a galinha. A mamãe disse, cadê? Eu chebei dentro d'água com teçado na mão, né? Cheguei lá, eu vi só o bucho dela, assim, o papo dela, né? Amarelo, assim. Eu digo, não disse que foi a cobra? Mamãe disse, corta. Eu só fiz dele, no meio dela assim, tava arruma lá. Tchau, mamãe disse, puxa. Eu só fiz, agarrei no rabo dela e arrastei ela pra terra com a galinha. Já tinha matado já a galinha. Ela tava com a galinha na boca? Tava mesmo com a galinha na boca. Ela dá o bote aí, ela enrola a galinha. Eu sei, é a sucuri, a jiboia, elas têm essa... Na verdade, várias cobras têm essa forma de matar, né? Através do estrangulamento, né? É. Elas enrolam. Ela estrangula ele todinho e é que ela vai engolir. Ela leva ela pro fundo. É, sim. E tu não ficou com medo dela te pegar? Eu não, fico com medo não. Não? Não, fico com medo não. Então tu vai andar comigo na mata à noite pra mostrar a cobra. Tu tem coragem de focar à noite? Tem mesmo. Tem mesmo? Vamos sair ali pra focar? Eu quero fazer uns vídeos de algumas cobras à noite, vamos? Só pra ver como é que é, que tipo de cobra que a gente encontra à noite? Né? Pena de ave aqui, ó. Isso aqui é... É de maguari essa pena aqui. Pena de maguari? É, de maguari. Usa pra espanar. É um espanador, né? É, espanador. Esse daqui é do rabo, aí eu arranco. Quando meu marido mata, aí eu amarro ela. Do rabo do mutum. Isso é do rabo do mutum? É. Ah, mutum é uma ave terrestre, né? Uma ave grande, né? É.
Maria estava mostrando para mim aqui essa pedrinha aqui, ó. Essa pedra aqui dá aqui no rio, nas beiradas, né? É. Nas beiradas aqui do Solimões. É, diz que é da da terra caída, quando dá aquelas escumazonas que vira. Ah, tá. Quando o rio desmancha a terra, é, aí vem. Aquelas espuma. É, eu não sei, bem da. Eu não posso dizer como é que é, como não é, mas é o que eles falam aqui, né? Uhum. É uma pedra porosa, ela é bem levinha. É. Aí eles usam pra lixar a mão, né? É, lixar unha, né? É. A mulherada gosta dessas pedras, né? Mais um tambaqui e o outro é? Pirapitinga. Ah, aquela que tu pegou, né? Olha aqui, tá aqui o peixe que... Que nós pescamos lá. Eu participei também porque eu tava... Nem que seja de carona na canoa, né? Tava de boa. Hein? Tava de boa. Aqui o Barrinha tá assando aqui um tambaqui e uma... Pirapitinga. A pirapitinga é essa mais escura aqui, ó. Mas na verdade é porque ela tá... Quase queimada. Ela tá quase queimada aqui, ó. Ah, não, dá para mexer, não dá para mexer não, porque tá, mas tá bonitinha, assando. Tá assando aí. Constantemente passa embarcações por aqui, agora tá passando uma balsa transportando aqui poste para energia elétrica. São postes de fibra. O destino deles, da onde eles estão vindo e o destino, eu não sei, mas é uma balsa bem grande aqui, ó. No Rio Solimões. Esse aqui vai ser o nosso almoço hoje, ó. Um tambaqui, uma costela de tambaqui, uma pirapitinga. O Barrinha acabou de trazer agora lá da churrasqueira. E vamos comer com isso aqui é um feijão, é? Feijão. Ah, um feijão aqui no capricho e um arroz bem maneirinho aqui, ó. A macaco d'água fria, quem foi que fez esse arroz? Isso aqui chama de macaco d'água, é a famosa aruanã. Aruanã. Aruanã ou sulamba? Tem macaco preto aqui também. Macaco preto? A Rayana, fala como é que é o macaco preto, Rayana? Rayana? O preto é preto. Hein? É preto mesmo. É preto da cor preta? É. Peraí, tem um negócio aqui na tua boca. Isso, é farinha, sei lá. É sal. Sal? É. Ah, estão comendo manga com sal, por isso. Aqui, ó, feijãozinho caprichado aqui, ó, de primeira. Diz que quem toma caldo de macaco preto fica forte pra morrer. Tomando caldo, eu já ouvi falar, só deixando a Rayana, tu tá falando que o caldo de macaco preto a pessoa fica forte, como assim? Foi minha prima que disse. Ei, a tua prima? Foi. Aqui o pessoal, e o caldo de piranha? Ei, mas é sério, isso é verídico, porque o pai do papai comeu muito macaco. Ele era fortezinho, sabe? Ah, então amanhã nós vamos começar a matar macaco aí pra comer, ô Barrinha. Diz que do macaco preto é bom. Vai matar macaco pra gente comer? Não gosto de matar muito macaco, não. Por quê? Porque dá piedade, né? O pobre é... O pai já matou todo macaco. Coitado. O que tá aprontando aí agora? Agora vai ter uma salada de... Manga. Uma salada de manga que a Ramilda tá preparando aqui, ó. Que a comida é muito saudável. Aqui isso eles aqui não eu comem aprendi com a mineira. Saladinha de manga, né? É, eu aprendi com a mineira. É, eles comem muita manga lá. Uhum. Manga, Maria. A mesa já tá completa aqui. Com a pirapitinga, o tambaqui. Uma caldeirada de? Tucunaré. Tucunaré. Aqui um feijão. Arroz. E esse aqui é? Aruanã. Aruanã. Aruanã frita. E a salada de... Manga. De manga.
Agora eu vou dar uma pescada aqui na beira, aqui no Rio Solimões, aqui na bem aqui em cima dessa balsinha aqui, ó. Vou descer essas escadas aqui e vou pescar ali, vamos ver o que eu vou pegar. Não sei se eu vou ter sorte com peixe aqui. Essas madeiras aqui, elas estão meio... Essas madeiras aqui estão meio bamba aqui, mas eu vou tentar passar por aqui. Estou aqui numa balsa flutuante. Ó, não tinha nem percebido que tinha pego o peixe. Não sei que peixe é esse aqui, não, mas é um peixe liso. Já estava fisgado e não tinha nem percebido. Como é que é o nome dele? Dalvino. Ô, Dalvino. E aí, achou legal? Sim. Hein? Achei. Dá pra ver bem de pertinho? Dá. Ele vem bem pra pertinho. O carro de açaí lá, repara lá. O carro de açaí. Tá vendo o carro de açaí? Olha. Ah. Ele é próximo, fica bem pertinho aqui da boca. Aqui. Tá vendo? Olha, legal. Uhum. Agora repara pegando. Olha, legal. É, vem cá. Aqui na casa do Manuel, da Maria, ofereceram milho aqui, ó. Meu milhinho aqui. Milhinho bem novinho, né? Bem novinho o milho. É outro sabor. Olha, tá bom o milho aí? Tá. Olha aí pra galinha, pra galinha. Pra galinha, vê se tu vê a galinha aí. Tá vendo a galinha? Tá vendo a galinha? Tá vendo a galinha? Tá não mesmo? Vê se tu vê. Olha lá por... Eu tô vendo o tanque. Aqui. Pera aí. E aí, Davino? O que que tu viste lá? Hein? O Davino tá impressionado aqui com a câmera. E eu tô impressionado com o Davino. Hein, Davino? É legal, né? É. Isso é legal tu pegar um... se tiver um pássaro, olha esse urubu aqui, ó. Dá uma olhada nesse urubu aqui, ó. Ali em cima. Ali, olha só, vai focando bem ele. Peraí. Olha aqui como é que ela levanta. Tá dando aqui embaixo no pau. Afastar, né? Aí. Olha que o cara vinha aqui na boca mesmo. Epa, ela frouxou. E aí, Manel? Parece que tu vai pegar ele aqui, mano. Mas não, o milho tá uma delícia, né? Tá uma delícia. Tá. Muito gostoso, né? Mamãe, olha isso que fica, pra ter como chegar bem pertinho. Rapaz, eu porra na aqui, acho que o meu menino. Olha aí, gente. Tá ouvindo, engraçado. Eu tô ouvindo. Oi. Tá bom.
Para trazer ele para cá, a gente traz naquele pauzinho lá, naquele pau lá, olha. Tá, essas abelhas aqui são, que abelha é essa aí? Abelha preta. Abelha preta? Preta. É? É. Aí a gente traz ela naquele pau lá e chega aqui, a gente vai passar por essas caixazinhas aqui, ó. Ah, você, espera aí, esse pau aqui, né? É, inclusive aí tem abelha nesse pau aí. Tem abelha nesse pau aqui? Vocês pegam esse pau aí lá na mata, é isso? Lá na mata. E aí trazem para cá e... trazem para cá para criar aqui, para poder produzir o mel. É. Aí a gente traz, a gente vai passar o filho dela para cá, para dentro. Aqui está a aberturinha da... É, a entrada. Por onde ela entra, essa, né? Aí, é. Aposto que elas entram por aí. Elas estão rodando. Faz mais para cá, para o lado um pouquinho. Aí. A gente ainda não tiremos, não. É a primeira vez que a gente está colocando. Ah, é a primeira vez que vocês estão colocando, é? Não chegaram a colher mel ainda? Ainda não. Essas caixas não. E quando é que vocês vão colher se ela produzir mel? Rapaz, o cara disse que com 6 meses o cara tirava. Ah, é? É. Então ele tem uma, essa duas, tá na boca, três, né? Quatro, cinco, seis. Tem seis? Não, aquelas daí não estão mais, não. Ah, é? Vai ficar o nago também. Ela tá na boca aí. Então, essa aqui eles conhecem como a abelha preta? É. Abelha preta. Ela não tem ferrão, não, né? Não tem ferro. Ela não tem esporão, não. Não, né? Que tem, não. Uma chuva muito forte aqui, ó. Aqui atrás com vento e tudo aqui, ó. Tô escutando aqui o barulho forte da chuva, temporal mesmo. E eu vou ter que ir para lá porque vai me molhar. É um vento muito forte agora aqui, ó.
lá, ó. Outros lá estão jogando bola, esses aqui estão brincando e o tempo lá tá assim, ó. Aqui não tem esse negócio não, é chuva ou sol, a brincadeira não pode parar.